gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui pra gravar mais um vídeo que hoje eu estava demorando demais pra fazer vídeo, mas hoje já estou em casa porque eu estava na casa da minha tia, ok? Mas hoje eu vim testar essa cola aqui, essa cola da Piratininga. Ela custou R$2, deixa eu ver se foca. R$2, tá, gente? Piratininga. E vamos testar ela. Desculpa se tiver barulho de fundo, é porque minha mãe tá ajeitando aqui os negócios. Bom, pra testar ela hoje eu vou usar o tênis pé. Vou usar esse óleo aqui, reparador de pontos, CCF pra slime. Vou usar esse brilho aqui pra dar brilho na minha slime. Vou usar esse outro brilho aqui também. Creme de cabelo e creme de pele, ok? Então, vamos lá. Vou abrir a cola que eu não abri ela ainda. Gente, eu não vou colocar toda não, porque é só um teste e também eu quero usar... gente, eu vou mostrar pra vocês a minha paletinha de slime. Que eu peguei minha tia me deu ela, então eu vou usar como paletinha de slime. Já tem slime aqui, quando eu encher toda ela, eu mostro pra vocês minha paleta cheinha. Bora lá. Gente, eu não vou botar toda, tá, essa cola. Porque como é só um teste. Tá ótimo, querida. Gente, eu vou fechar aqui a cola, daqui a pouco eu volto. Ó, gente, já fechei. Eu acho que eu deixei mais ou menos metade do tubo. Não, aqui, gente, tá aqui o tubo, tá? Bom, gente, o que eu vou usar agora vai ser esse reparador. Gente, eu tô tossindo, tá? Vamos botar uma gotinha de reparador. 2 gotinhas, gente, eu não sei se serve, tá? Por isso que eu vou botar esse pouco. Vamos colocar agora o creme de pele. Nossa, tá difícil. Eu com a mão só, gente, vai ficar difícil. Bom, gente, desculpa minha mãe que ela falou então creme. É porque eu uso muito creme, tá? Mas ok, aqui, ó. Vocês vão falar isso se ficou muito. E vou botar agora o tênis pé, que eu tô tentando abrir aqui com todas as minhas forças. Vamos botar aqui. Vou botar bem pouquinho tênis pé. Ótimo, já botei muito. Aí, gente, esse creme vai ser pra gente usar nas slimes. Minha mãe me deu. Agora eu vou botar creme de cabelo. Eu vou usar esse da Ação Online, meu cremezinho. Vou colocar bem pouquinho. Que aqui já tem o creme de pele. Bom, gente, já coloquei aqui o creme de cabelo. Esse daqui, ó, mais branco de todos. E agora eu vou colocar esse meu... coisa da Blossom, sei lá. Blossom, gente. Só pra dar um brilhinho a mais aqui na nossa slime. Também eu não sei se presta, né, botar. Bom, gente, coloquei. E agora eu vou colocar esse brilho da Intense. Porque eu acho que ele já tá... da Boticário, eu acho que ele já tá até vencido, gente. No ano passado que me deu. Mas sim, vou tirar ele aqui na colher. Bom, gente, já tirei aqui o brilho. E agora é só colocar aqui. Não quer sair, ó. Peraí, gente, eu vou tirar. Bom, gente, eu não coloquei corante, porque eu acho que esse vermelho já vai dar uma corzinha nele. Bora mexer já aqui, ó. Gente, sinceramente, esse vermelho vai dar uma corzinha. Ui, gente. Gente, eu vou mexer daqui a pouco eu volto, porque vai dar um pouquinho de trabalho, porque eu tenho com a mão só. Gente, eu tenho aqui essas bolinhas de isopor. Então eu vou botar aqui. Olha, gente, a cor ficou linda da slime. Tá ótimo. Porque minha slime eu acho que vai ficar bem pequena. Gente, sim, vocês estão perguntando. Nossa, a bolinha de isopor é rosa. Também é rosa, tá, gente? Então minha slime vai ser praticamente toda rosa. Vou mexer mais um pouco e daqui a pouco eu volto. Bom, gente, já misturei aqui com as bolas de isopor, né, gente? E agora eu vou pegar o ativador lá na geladeira, que eu guardei lá, tá, gente? Espera aí só um minuto. Gente, peguei meu ativador. Gente, ele tava no saquinho. Aí, como eu precisei botar nesse slime roxo aqui, que tava um pouquinho muito mole, aí eu peguei e furei, tá? Mas vamos lá colocar de... gente, colocar mais um pouquinho de... Gente, eu mudei, tá, de hidratante, porque aquele ali... Minha mãe está com pena de gastar, porque é caro. Então, a gente faz esse aqui que a gente quase nem usa. Mas é cheiroso, tá, gente? Só pra deixar um cheirinho na slime. E pra dar, assim, mais sei lá o que. Então, bora lá. Botar agora o ativador. Coloquei o ativador, gente, ó. E agora eu vou mexer.
Gente, quando ela estiver ativada, mais ou menos, eu volto com vocês. Gente, eu tô com medo. Minha mão tava verde. Gente, eu tô com medo dessa cola ser ruim, ó, como tá. Mas não deu ponto ainda, tá? A vasilha tá até pulando, porque ainda está grudado. Eu vou voltar totalmente quando ela pronta, ok? Bom, gente, já acabei. A slime ficou assim. Gente, minha slime tá ótima. Eu amei. Vou tirar ela do meu dedo pra vocês verem. Gente, no começo parecia que ela tava bem dura mesmo. Ó. Gente, as bolinhas de isopor, dá pra ver bem as bolinhas de isopor. Não ficou muita bolinha de isopor, porque eu pensei que ia ficar bem muita bolinha de isopor. Amei mesmo. Então, gente, se você não é inscrito no meu canal, você vem parar aqui de repente, deixando o seu like e se inscrevendo aqui no canal pra você não perder nenhum vídeo. Um beijo e tchau.